De acordo com o autor da proposta, deputado Bruno Peixoto, a determinação de disponibilizar os cardápios, preços e informações sobre os produtos na entrada dos estabelecimentos tem como objetivo facilitar a vida do consumidor e evitar constrangimentos. Por que isso? O cliente vai analisar se aquela comida está ao seu gosto e se o preço está em suas condições, para depois adentrar. Porque depois que entra e acomoda-se, é difícil a saída do restaurante. Até mesmo porque muitas das vezes estão acompanhados da família, filhos, enfim. A dificuldade é bem maior. Então a obrigatoriedade para que se tenha o cardápio nas portas. Outro projeto também de autoria do PMDBista em tramitação na casa é o que proíbe a fixação de propagandas em bens públicos. A justificativa, segundo o parlamentar, é garantir a proteção do patrimônio público e do meio ambiente. A poluição visual traz prejuízos, enormes prejuízos, inclusive à vida, porque muitas das vezes lhe chama a atenção. Pregado em uma GO, um cartaz, um outdoor, pregado em local proibido, chama-se a atenção do condutor do veículo, distraindo e muitas das vezes tirando a atenção da rodovia nesse caso. Então nós temos, por obrigação, apresentar um projeto que fizemos e analisá-los. Eu entendo que será aprovado e sancionado pelo governador. Por quê? Ele pune não apenas a empresa que está afixando o cartaz ou pichando. Ele pune também a empresa anunciante ou pessoa física anunciante, trazendo a certeza da punição por fácil localização. Então, primeiro, notificará para que num prazo de 24 horas retire a poluição visual, não havendo punição. Caso não faça, haverá a multa.